Priscila, eu sou Janaína Pereira, falando diretamente aqui do Festival de Cannes para o Cinepop. São 7h30 da manhã aqui em Cannes e hoje eu tô gravando bem cedinho para contar para vocês sobre um projeto muito legal que acontece aqui, ó, na praia, bem atrás de onde eu estou. É o projeto Cinema na Praia. Praia em francês se fala plage. Bonito, né? Bonito, plage. Bom, o Cinema na Praia apresenta grandes clássicos do cinema do mundo inteiro para o público sem pagar nada. A galera vem aqui na praia e assiste os filmes à noite de graça. E nesse ano aqui em Cannes a gente vai ter o Exterminador do Futuro, porque, para relembrar, né, que o Exterminador, Gênesis e Schwarzenegger estarão de volta em breve ao cinema. E vamos ter também o filme Os Suspeitos, do Bryan Singer, que eu acho um filme sensacional. Ganhou o Oscar de Melhor Roteiro Original. Tem o Kevin Spacey, que ganhou o prêmio de o Oscar também de Melhor Ator Coadjuvante. E o Gabriel Byrne. E o Gabriel Byrne está aqui em Cannes concorrendo ao prêmio de melhor ator. Ele tem uma atuação brilhante num filme, ó, que também tem o Jesse Eisenberg. Mas sobre isso eu vou contar mais tarde, no próximo vídeo, para vocês aí no Brasil. Janaína Pereira, direto de Cannes, para o Cinepop. Au revoir!